Porsche, Ferrari, McLaren, os Polaris, Aspen, Ibiza, que eu tenho na sua, Londres, Paris, Roma, Milão, Beverly Hills, Jatinho, Massal, tem seguranças, bordamos babá, Viva Clito, Santão, Caviar, Ouro, Platina, Diamante, Rubi, Cruzeiro, Safari, Romane, Conti. Lugares da moda, sempre lotados, futebol de copos.
se jogue pela janela, a chance de ter tudo a seu alcance, por tudo a perder. Tenha juízo, pois às vezes é preciso, yeah. Pense no amanhã, pense no mundo real. Thank you.
falso líder. Falso líder. Foram à guerra pra morrer.
Depois de fazer 9 vítimas, o assassino nunca mais voltou a atacar e jamais foi encontrado pelas autoridades. Um grande efetivo policial foi mobilizado para localizá-lo, mas apesar das pistas deliberadamente deixadas, todos os esforços foram em vão. E após mais de 2 anos de incessantes buscas, os crimes permanecem sem solução. Acredita-se que ele seja uma pessoa aparentemente normal, que eventualmente apresenta surtos psicóticos que levam a matar. Caso ele ainda esteja vivo, tudo indica que há muito tempo não tem uma dessas crises. Mas só por precaução. We'll be right back.